Atrapalha essas vozes aqui atrás. Esse final não. Mas vamos. Vou escutar lá. Tá? A penúltima. Ah! Errei aqui no fim, mas estava muito boa essa. Ah, mais uma. Do mesmo lugar mais uma vez. Tá. Como segunda vez. Tinha coisas boas. Sabe o que? Como tem bastante barulho, vamos fazer o quarto primeiro.